Message is in English and reads as follows. Beware the bearers of false gifts and their broken promises. Much pain, but still time. There is good out there. We oppose deception. Conduit closing. Many have been surprised by this message. Are there aliens with such faces that we should be aware of? Or is this a picture of the sender? Does this indicate the start of actual close contact with neighbors in the universe? My own, and this is only a hypothesis, belief about this, is that there's an effort of the extraterrestrials are gradually trying to communicate with us, a very slow process, giving us a lot of time to digest the fact that we may not be alone. Todas as aves e animais para que venham de toda parte e comam o sacrifício que estou preparando para eles. Será uma grande festa nas montanhas de Israel, onde as aves e os animais poderão comer carne e beber sangue. Eles comerão a carne dos soldados e beberão o sangue dos governadores da terra. Todos esses governadores serão mortos como se fossem carneiros, carneirinhos, bodes ou bois gordos. Quando eu matar essa gente, como se fossem sacrifícios, as aves e os animais comerão gordura até não quererem mais e beberão sangue até ficarem bêbados. Sentados à minha mesa, eles comerão à vontade a carne dos cavalos e dos seus cavaleiros, dos soldados e dos guerreiros. Eu, Senhor Deus, estou falando. O Senhor disse: eu vou deixar que as nações vejam a minha glória e mostrarei como uso o meu poder para realizar os meus atos de justiça.